Olá, bom dia, boa tarde, boa noite, como vai vocês? Tudo bem? Aqui vamos tudo bem. Olha que lindeza, mais um pazinho de tapete, agora rosa, para quem gosta de rosa. Ficou uma maravilha, como diria a Luana, uma teteia, gente. Olha só, super, super econômico. Esse aqui é um pazinho de tapete Glace, tá, gente? Lá do canal da Lore. Difícil mostrar. Aí, pronto. Vou colocar o meu livrozinho aqui em cima. Vou pegar meus dois tapetinhos para poder pesar para vocês. Vocês verem, gente, como ele ficou super econômico. Olha que maravilha. Meu pazinho de tapete ficou apenas com... Pera aí, ela tá de brincadeira comigo, gente. Só pode. Pera aí, gente. Vou desligar ela. Ligar de novo. Aí, balança zerada, né, gente? Olha só, 223 gramas. Ficou com 446 gramas, gente. Dois tapetes lindos. Agora eu vou abrir eles aqui pra vocês e vou medir pra vocês ver que lindeza que ficou. Por mais que não tem muita cor, mas eu vou dizer pra vocês quanto que eu gastei pra poder tá fazendo cada parte, poder tá fazendo o bico, fazendo a base. Olha que lindeza, gente. Esse tapete aqui é o Glace, olha. Lá do canal da Lore. Muito lindo. E neutro pra quem gosta. Então, pessoal... Aqui, ó, essa base aqui eu usei, foi aquele mescladinho entre rosa e branco e marrom lá da LM. Vim com o verdinho musgo lá da LM também, foram 17 gramas. Para poder tá fazendo os dois tapetes foram 34 gramas. Eu fiz 8 carreiras aqui no meu rosa bebê. Esse rosa bebê aqui é lá da Euroroma. Eu gastei 120 gramas, 240 gramas para poder estar fazendo os dois tapetes. E para estar fazendo o meu biquinho mais a carreira fechada, esse rosa é o rosa pink lá da Polo, tá, gente? Foram 90 gramas, 180 gramas para poder estar fazendo os dois. As duas lindezas, tá, gente? Tá tudo aí pra vocês poder tá fazendo, tá se baseando mais ou menos, se vocês quiserem fazer um pazinho pra vocês saberem quanto que gasta mais ou menos, tá, gente? Ele ficou com 63 centímetros. Pera aí. Voltei, menina. Pronto, por 48 centímetros. Bem grande e super econômico, gente. Olha que lindeza para vocês poderem estar vendo melhor meus dois tapetinhos, meu pazinho que eu vendo a R$50 o pazinho ou a R$20 a unidade no atacado, gente. Olha, cada vez eu trazer coisas mais lindas para vocês aí, ó. Quem quer para poder revender, gente, para sua casa também, acima de 10, vai estar saindo a R$20 essas lindezas, tá, gente? Vocês podem me procurar no meu Instagram, @_grazi, ou aqui pelo meu contato também, que eu vou deixar na tela do celular aqui para vocês, na descrição, gente. Muito obrigada, eu só trouxe um videozinho rapidinho desse pazinho de tapete para vocês. Muito obrigada, aquele grande beijo e tchau, tchau, bora, bora aqui atrás, vem gente!